Você viu o tanto de polícia que tem na área aí, mano? É, então, tá embaçado o morro, certo, mano? Então, final de ano e pra cadeia não vira. Alguém tá chegando aí, mano? E aí, Cláudio? E aí, firmeza, família? Como é que tá o morro? Então, o morro tá daquele jeito, certo, mano? Então tem que ficar ligeiro, porque tá cheio de polícia, cheio então, de graça. Então, aí, tô descabelado, mano. Vim pra me levantar de novo. Então, vamos pro. Tá vendo aquele truta parado ali? Bolando ideia com os manos na esquina. É envolvido com crack, maconha e cocaína. Tirou cadeia, cumpriu a sua cota. Pagou o que devia, mas agora ele tá de volta. Saudades da quebrada, família. Coração amargurado pelo tempo perdido na ilha. Se levantar agora é só, nada mais importa. Louco é mato, tá cheio no morro, não falta. Esses anos aguardou, paciente. O limite é uma fronteira criada só pela mente. Conta com o que ficou e não o que perdeu. Quem vive do passado é memória, museu. Dinheiro, segredo, palavra-chave. Manipula o mundo e articula a verdade. Compra o silêncio, monta a milícia. Paga o sossego, compra a política. Os olhos da sociedade é mais um bandido. E a bandidagem paga o preço pela vida. Vida entre o ódio, traição e o respeito. Entra a bala na agulha e uma faca cravada no peito. Daquele jeito, ninguém ali brinca com fogo. Perdedor não entra nesse jogo. É como num tabuleiro de xadrez. Cheque mate, vida ou morte. Um, dois, três, vê direito. Para, pensa, nada a perder. O réu acusado já foi programado pra morrer. Quem se habilita a debater? Quem cai na rede é peixe, não tem pra onde correr. E aí? O crime vai, o crime vem. A quebrada tá normal, eu tô também. O movimento dá dinheiro, sem problema. E o consumo tá em alta como manda o sistema. O crime vai, o crime vem. A quebrada tá normal, eu tô também. Onde há fogo, há fumaça. Onde chega a droga é inevitável, embaça. Eu tô aqui com a 9 na mão. Cercado de droga e muita disposição. Ladrão, fui rotulado pela sua sociedade. Um passo a mais pra ficar na criminalidade. O meu cotidiano é um teste de sobrevivência. Já tô na vida então, paciência. Pra cadeia não quero, não volto nunca mais. Aí truta, se for pra ser eu quero é mais. Aqui mó corvil, ninho de serpente. Tem que ser louco pra vir bater de frente. Minha coroa não pode passar veneno. Já é velho, meu moleque ainda é pequeno. Um irmão morreu, outro se casou. Saiu dessa porra, firmeza se jogou. Só eu fiquei fazendo tempo por aqui. Tentei evitar, mas não consegui. Aí, se meu futuro estiver traçado, eu vou até o fim só pra ver o resultado. Quero dinheiro e uma vida melhor, antes que meu castelo se transforme em pó. Só, o vício da morte está à venda. Em cada rua uma alma, em cada alma uma encomenda. O consumo pra alguns é uma ameaça. Vários desanda, vacila e vira caça. Tem mano que dá várias narigadas aqui. Cheira até umas horas. Deixa cair, é intensidade o tempo inteiro. Cartel latino, São Paulo ao Rio de Janeiro. Dá mó dinheiro, dólares, rato de sócio. Nesse ramo são que nem abutre nos negócios. A noite chega, a febre aumenta. Pode ser da paz ou curviana violenta. E tá, vamos terminar de bolar o bagulho pra fazer o rolê, meu. Firmeza, firmeza, mano. Vai, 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 todo mundo, mão pra cabeça, cadê o bagulho, mano? Vai, tá capetado, mano. Quem que é o Cláudio aí? Vai, quem que é o Cláudio aí no bagulho? Tráfico não tranca mais segredo. São 3 horas da manhã e pra alguns malucos ainda é cedo. Na esquina, na entrada da favela, uma mula de campana fumando na viela. E aí, cadê o Cláudio? Aí, Cláudio tá pedido, foragido da quebrada e deixou tudo comigo. Os gansos tá na febre, mas flagrante é dinheiro. Eu tô ligeiro, a todo instante, parceiro. Mês de agosto atravessa o inverno. Os anjos do céu guiam meus passos andando no inferno. Será eterno a estrada do fim. Aí que tá, é vulnerável, provável pra mim que seja assim. Um ganha e outro perde. Enquanto um louco cheira, o demônio se diverte. Nossa, o bagulho é tudo. Porra, mano, você viu, mano? Sim que é, sim que tá. O crime vai e o crime vem. A quebrada tá normal, eu tô também. Movimento dá dinheiro, sem problema. E o consumo tá em alta como manda o sistema. O crime vai e o crime vem. A quebrada tá normal e eu tô também. Onde há fogo, há fumaça. Onde chega a droga é inevitável, embaça. O pobre, o preto no gueto é sempre assim. O tempo não para, a guerra não tem fim. O crime e a favela é lado a lado. É que nem dois aliados. Isqueiro e cigarro na viela. No beco, na rua sem saída. Na esquina da quebrada continua assim. Na mesma vida, rotina que assim vai, prossegue.
Vitorioso é aquele que se pá, consegue sobreviver e não deitar, crivado de bala, igual na rua D, ensanguentado no meio da vala. Muita cautela ainda é pouco, mano armado, traíra, andando que nem louco. Mano passando, os barato roubado, jogar arriscado, mas quem tá preocupado? Sujeito ou cuzão, herói ou vilão, cada ponto 40 na mente, diferente reação. Cada estado uma lição da própria vida, cada caminho um atalho, uma tentativa. A qualidade aqui são das piores, vários malucos dando sangue por dias melhores. Foi dado um golpe de estado cavernoso, a máquina do desemprego fabrica criminoso. De bombeta tatuado sem camisa, de bermudão no peão na mesma brisa. Formação de quadrilha conduz o crime, fora da lei, eu sei, eu vejo filme. Las Vegas, o patrão gira a roleta, controla tudo na ponta da caneta, sentindo na garganta o amargo do ferro, com o crime organizado na Torre de Babel. Inteligente é o que vai pra cama mais cedo, com uma quadrada na cintura não é mais segredo. Não tenha medo então, porque você veio aqui, é guerra fria e você tá bem no meio. Aí, fogo cruzado lá do norte, só vagabundo, bandidagem e a morte. Boa sorte. Aqui no bairro, todas as pessoas que estão sendo aí revistadas são pessoas que estariam em locais onde existe o comércio de drogas. Cara, que cada dois, três quadrinhos tem um trato de droga. E é um absurdo, porque é um lugar onde moram pessoas de bem e nós estamos acabando com essas drogas de droga. Agora, o que a gente pode perceber é que a maior parte dessas pessoas são bastante jovens. E informações que nós temos, que a maior parte deles está envolvido bem com o movimento vai está sem documento, está sendo conduzido para a averiguação. São pessoas já velhas, conhecidas nossos. Nós estamos aqui na área fazendo um levantamento total de todas as pessoas às quais pode ser atribuído o tráfico de drogas ou pequenos delitos. Tem um rapaz que está sendo averiguado, a tá normal, e os policiais já acabaram encontrando com ele. Morre cedo, é sem quer dizer, um flagrante que acaba de acontecer. Maconha, o cheiro que não teve esse maconha. Aqui estava, já tinha encontrado papel para fazer um cigarro. Ele está sendo preso, está sendo dado voz em prisão. Os policiais acabaram percebendo alguma movimentação. O que que houve aqui? O que que houve? O ladrão saiu correndo por aqui, deve ser fugitivo lá de algum detento, saiu correndo por aqui. Porque aqui há vários fugitivos aqui, inclusive fugitivo da detenção. E olha como é íngreme aqui, para você sair daqui até chegar na rua de baixo lá, vai mais de 10 minutos. E eles são ágeis, vai cair aqui pelo mato, mas já tem uma viatura cercando lá por baixo. E vamos pegar. E as pessoas que não tinham documentos foram trazidas aqui.